monstro. Vamos tirar esta pa. Agarrarla aquí. Consiga el batallo de la grella. Ahí. Con este gancho aquí. É para fazer serviço lá no centro, quando for para tirar aquela parte. E entre com esse, ficou reforçado. O negócio ficou. Olha, nem eu, olha, prender comigo mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, comenta, compartilha, se inscreva no canal, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, tá?